creio que é o partido mais importante de todos os esportes. É impressionante o que se vive em uma semana e um dia de um El Clássico. Eu me recordo do primeiro que jogado, Barça-Madrid, no Camp Nou, ante os Galácticos, que passo que tinha o Madrid. Hemos ganado 3-0, ha sido uma tarde e noite inolvidável. E sempre é algo especial, por la calidad técnica que há no campo. Sabemos que são dois dos melhores equipos do futebol mundial e sabemos que representa ganhar um partido como este. Seguramente vamos a ver outra vez um grandíssimo partido e que a gente pode disfrutar. Uma das coisas que aprendi no futebol foi a preparar-me sempre e para qualquer partido no mais alto nível possível. Todas as semanas, todos os entrenos, me preparava como se fosse jogar na final de um mundial. Creio que isso foi importante em minha carreira deportiva. Afinal de tudo, não éramos perfeitos, perdíamos, nos equivocávamos algumas vezes, pela a preparação para o partido para o Madrid, ante o Madrid, era a mesma preparação para um outro partido. Mas o ambiente era diferente. Então, tínhamos que mentalmente estarmos mais enchufados em tudo isso, encendidos com a mente aí, atenta, porque ganhar um partido como este é fundamental para toda a temporada. Me gustaba muchísimo jugar ante el Madrid cuando tenía a Roberto Carlos por delante. Somos muy amigos, casi hermanos, un gran amigo que el fútbol me ha dado. Entonces era diferente estar ahí por delante, tener que hacer la jugada, una falta alguna vez, intentar un drible. Pero lo bueno del fútbol es esto. Roberto, en mi opinión, fue el mejor lateral de la historia del fútbol. Impressionante o que assim, e estar aí delante dele um partido era espetacular, especial.